Salve, mano. Vamos fazer um gato aqui e ir embora. Já que eu tô meio rola, mano. Tomei um rola, ainda fui multado ainda. Não é foda? Policial sem compaixão, mano. Que se foda, tá ligado? Meteu multa em nós mesmo, sem dó, que se foda. Tomei um rola, ficou procurando o motivo. Até que achou. Pregou por causa da placa, a placa tava, como é que fala, a letra não dava pra ver direito. Aí eu caí, tava com perna zoada, me fudeu com a moto, fudeu o carro da mulher, o policial ainda multou eu, ainda multou a mulher ainda. Que o retrovisor do carro da mulher também tava meio que trincado. Bem não, caramba. Tava trincado aquela porra. Aí, fi. Aí não teve outra, né? Vamos mutar. Não. Ficou toda sem graça ali. Olhando pro cachorrão. Eita, porra. Então, aí sentou a multa em mim. Sentou a multa na mulher ainda. A mulher com o carro fudido, eu com a moto fudida, com a perna doendo. Mó dor de cabeça. O policial não teve dó. Não que também, né? Que seja obrigação dele, né? Se a gente também tava, entre aspas, errado, né? Vamos multar então, né? Vamos. Esse dinheiro das multas vai ser tudo recolhido pra melhoria aqui da cidade aqui, ó. E quase nem buraco tem, ó. Olha aí, ó. Ó, a rua aqui é da hora, é lisinha a rua, ó. Não tem buraco. A sinalização é perfeita, né? Só que não, né? Ah, é foda. Tá bom, né? É o trabalho dele. Tamo junto, mano. É nóis, Vambora na correria, que daqui a pouco eu tenho que ir pra escola ainda, velho. É foda, dormindo 5 horas por noite. Mas é a vida nossa. Tamo junto aí, fui.